Olá, irmãos e irmãs. Hoje é terça-feira e eu gostaria de iniciar esse dia agradecendo a todos que participaram, que enviaram a sua mensagem através do WhatsApp, através também do YouTube da TV Evangelizar. Ontem à noite estive participando do programa Eu Tenho Fé, das 23 horas até 1 da manhã. E vocês, obrigado por ter participado, ter ligado, ter feito junto comigo esse programa maravilhoso, um momento de encontro com Deus, um momento de partilha, um momento de estarmos de fato ligados àquilo que é de Deus. Tantas coisas bonitas que acontecem quando nós conseguimos aproximar os nossos corações uns com os outros e também aproximar o nosso coração com Deus. E é assim que nós queremos continuar, sempre juntos, sempre como amigos, meditando a palavra de Deus diariamente. Convidar você a pegar a sua Bíblia nesse dia e hoje nós vamos meditar o Evangelho de Marcos, capítulo 9, versículos 30 ao 37. O texto diz assim: Partindo dali, Jesus e seus discípulos atravessavam a Galiléia, mas ele não queria que ninguém o soubesse. Ele ensinava a seus discípulos e dizia-lhes: O Filho do Homem vai ser entregue nas mãos dos homens e eles o matarão. Morto, porém, 3 dias depois ressuscitará. Mas eles não compreendiam o que lhes dizia e tinham medo de perguntar. Chegaram a Cafarnaum, estando em casa, Jesus perguntou-lhes: Que discutíeis pelo caminho? Eles, no entanto, ficaram calados, porque pelo caminho tinham discutido quem era o maior. Jesus sentou-se, chamou os 12 e lhes disse: Se alguém quiser ser o primeiro, seja o último de todos, aquele que serve a todos. Em seguida, pegou uma criança, colocou-a no meio deles e, abraçando-a, disse: Quem acolhe em meu nome uma criança destas, a mim acolhe. E quem me acolhe, acolhe não a mim, mas aquele que me enviou. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Vamos juntos meditar a palavra deste dia. Queridos irmãos, queridas irmãs, todos que nos acompanham através da TV Evangelizar, através do YouTube, através do Facebook, através do WhatsApp, você que evangeliza conosco e colabora conosco também na evangelização. Hoje o Evangelho está dividido em duas partes. O primeiro fala sobre o segundo anúncio da paixão e depois aquela discussão que os discípulos faziam para ver quem era o maior. Vamos passo a passo. Jesus que anuncia a sua paixão diz a todos que o Filho vai ser entregue nas mãos dos homens, eles o matarão. E depois de 3 dias ele vai ressuscitar. Ninguém teve coragem de fazer perguntas, mas ao mesmo tempo eles já estavam prevendo. Bom, se ele vai morrer, quem vai substituí-lo? Quem vai ser o representante? E aquilo que era para ser uma meditação, uma busca para tentar resolver um problema ou tentar assimilar aquilo que estava acontecendo, eles já estavam pensando: bom, então eu vou ocupar o lugar dele. Eu agora vou ser o responsável. Eu vou ser o maior. Veja que muitas coisas que acontecem na nossa vida, ao invés de nós ficarmos envolvidos no problema em si ou na questão que se levanta, nós já procuramos: bom, agora então o que eu vou fazer? Procuramos sempre dar uma estabilidade para a nossa vida. Os demais que se virem, cada um então busca seu lugar, seu posto. E aí Jesus diz: bom, o que vocês vinham discutindo pelo caminho? E aí eles tiveram que abrir o jogo, porque Jesus sabia. Eles estavam discutindo quem seria o maior. E aí Jesus chama os 12, novamente diz: olha,
Vamos sentar, vamos conversar, vamos meditar um pouquinho. Aí ele chama uma criança, põe no meio deles e abraça essa criança num sentimento fraterno de acolhida e diz: quem acolhe em meu nome uma dessas crianças é a mim que acolhe. E quem acolhe, quem me acolhe, não é a mim que acolhe, mas acolhe aquele que me enviou. É isso. É obedecer o processo. Como é que nós vamos demonstrar o amor que nós sentimos por Deus? Nos colocando a serviço. Nos colocando numa prestação caridosa. Nós nos colocamos à disposição daqueles que são os mais frágeis. A fragilidade simbolizada nesta criança. Quem é que vai defender ela? Quem vai ser por ela? Bom, alguém vai ter que responder por esta criança indefesa. E aí que está o segredo. Quem quiser ser o maior, deve ser o menor. Aquele que mais serve, aquele que se coloca a serviço. E aí nós temos como grande modelo nesse serviço Nossa Senhora. Podemos citar também São José. Pessoas que se desapegaram das suas próprias vontades para fazer a vontade de Deus, porque Deus tinha um projeto para eles. A presença de Jesus no meio de nós se dá graças à permissão deles nesta renúncia e agora uma abertura mais plena de coração. Esse ano nós estamos celebrando o ano dos leigos, onde nós olhamos de modo especial para a Sagrada Família. E ali nós vemos Maria e José. E é Jesus que quer nascer também na sua casa, na sua vida. Sejamos leigos comprometidos, que nós possamos também fazer a nossa parte. Acolher aqueles que mais precisam. Amar aqueles que mais precisam. Porque assim estamos recebendo o Cristo. E não só Ele. Estamos acolhendo Deus dentro da nossa casa. Que isso sirva de lição, para que nós possamos aprender sem deixar de sonhar, mas nunca colocar em primeiro lugar os nossos sonhos. Primeiro, servir a Deus, olhando para os sonhos, mas os sonhos que são colocados nas mãos de Deus. Que Deus possa abençoar os nossos projetos de vida, abençoar os nossos sonhos, mas tudo seja feito conforme a sua vontade. Compartilhe a palavra, continue evangelizando, porque evangelizar é preciso.